Olá a todos, fala aqui Marcelo Lisboa, sejam bem-vindos a mais um vídeo de slot aqui no canal. E o vídeo de hoje, pessoal, terceiro vídeo da série Mega Ways. E neste vídeo nós vamos explicar o sistema Mega Ways funcionando com o sistema Holdwin dentro de um slot. Vocês vão saber de que provedor, enfim, e vai ser uma explicação maravilhosa. Se você não é inscrito ainda aqui no canal, aproveite agora antes de começar o vídeo, já se inscreva aqui embaixo. Deixa aquele like no vídeo e não se esqueçam, compartilhe o vídeo à comunidade de jogadores, que pode ajudar muitos outros jogadores as informações aqui dos conteúdos do canal, tá bom? Bom, sem mais delongas, vamos embora. Provedor eSoftBet, eu falei para vocês no segundo vídeo da série Mega Ways. Se você não assistiu o primeiro, o segundo, então você está assistindo aqui o terceiro, procure o primeiro e o segundo, que é muito importante. Bom, como que nós podemos analisar aqui? Tem duas slots que trabalham com o sistema Mega Ways Holdwin, a Goldfinger, aqui no eSoftBet trabalha, e a Scrooge, acho que chama Scrooge Mega Ways, que é uma slot de temática de Natal, também trabalha. Vamos dar o exemplo dessa slot aqui, ó, beleza? É uma Mega Ways de sete canaletas, não é do provedor Pragmatic, e sim do provedor eSoftBet. Nós estamos dentro dele aqui, na casa que eu estou dando o exemplo. E vamos dar uma analisada nesse negócio aqui para vocês entenderem o que que é o funcionamento do sistema Mega Ways com o sistema Holdwin. Olha lá, tá lá. Ó. Mega Ways e Holdwin, beleza? Hold and Win. Beleza? Vamos embora. Então, vamos explicar essa diferença aqui para vocês entenderem bem. Aqui nós temos o um número de tela Mega Ways. Exemplo. Na primeira canaleta nós temos aqui três espaços. Na segunda canaleta nós temos um, dois, três, quatro espaços. Na terceira canaleta nós temos aqui um, dois, três, quatro, cinco, seis, beleza? E aqui na quatro nós temos um, dois, três, quatro, cinco. Aqui na cinco nós temos um, dois, três. E na canaleta seis aqui nós temos um, dois, três, quatro, cinco, seis. Ou seja, é uma slot de seis canaletas. Bom, para vocês entenderem melhor é o seguinte, tá aqui. Esse número 6.480 significa a quantidade de espaços. Provavelmente essa slot é uma slot de 117.649 possíveis combinações. Mas pelo menos acima de 40 mil ela é de certeza. Ela não é tão antiga. Então até já o sistema Mega Ways TM, tudo certinho e tal. Então vamos lá. Aqui nós temos esse número que significa Mega Ways. Esse número de tela 6.480, se fosse o número máximo aqui, vamos dar o exemplo que ela fosse de 117.649. Aqui estaria o número máximo. Aqui nós temos o um máximo de possíveis combinações, ou seja, o número máximo em cada canaleta de possíveis imagens para dar a combinação máxima, entendeu? Então, isso daqui é muito interessante entender o sistema Mega Ways. Em cada vídeo do sistema Mega Ways eu estou explicando uma parte de cada vídeo, beleza? Então, nessa Scrooge Mega Ways aqui, nós temos uma questão. Quando ela abre um bônus, o bônus dela vai marcar esse número de tela, porque depois ele vai ser um Holdwin. Então, ele é um sistema Holdwin, é aquele sistema de bônus que cai ali, ou luas, ou ali balãozinhos chineses, igual na slot, na Money Mouse, da Pragmatic, enfim, ou Fgold, aquelas luas. Aquele é um sistema chamado Holdwin no bônus. E vamos verificar então como que funciona. Se vale a pena, porque muitas vezes quando vocês aprendem sobre essa conjugação dos dois sistemas, o Mega Ways e o Holdwin, neste caso aqui, quando nós partimos para bônus, quanto maior for o número aqui, melhor é as condições para nós aqui, porque ele vai marcar o número final de tela. E ao contrário da Tor lá da Pragmatic, que em cada rodada ele dá um novo número Mega Ways, no sistema Holdwin não, o sistema Holdwin é o bônus. Então ele marca a quantidade de quadradinhos que nós temos aqui, o que ia acontecer na Western Gold, o que acontece aqui na Scrooge, o que acontece também na Goldfinger. No provedor eSoftBet, vocês verificam que o número fechado de tela, quando fechar, abrir o bônus, nós vamos verificar. Se for um número alto, nós temos mais chance de cair lá as combinações. É claro que a slot ela vai pagar quando tem que pagar. É só explicando para vocês como que funciona todo esses dois sistemas implementados dentro de um jogo de slot. Muita gente acha que isso não tem nada a ver, mas isso tem muito a ver. Até mesmo a nível na hora do jogador foi escolher uma slot para jogar de acordo com a banca que ele tem. Ele entendendo que é uma slot de volatilidade 5, volatilidade alta,
que tem aqui um sistema hold win por multiplicação até 50 vezes aqui, ó, entendeu? Então, dependendo se ele cai aqui numa coluna de quadrados, vocês vão ver já num bônus que nós vamos comprar de exemplo para explicar o sistema na prática, beleza? Mas para vocês entenderem, de repente não é uma slot tão indicada para você chegar ali para fazer uma mineração com uma banca baixa, com uma banca um pouquinho mais alta, mesmo jogando baixo, você pode ali minerando com calma, com uma capacidade maior, como se fosse uma banca de mineração de etapa 4 e etapa 5. Já dá para jogar mais confortável com 200, 400, 500 rodadas numa bet mais baixa. Então você tem uma capacidade de sair da slot no momento que não está correndo bem, voltar no outro dia, enfim, né? Você tem ali uma auto-preparação. Você começa a se preparar melhor sobre que tipo de jogo que ele casa melhor com a sua banca, né? Então um jogo de uma classificação um pouco mais difícil, ele pode consumir mais da tua banca. É claro que se ele combinar qualquer coisa no momento de um bônus, no fator sorte, e você pegar uma tela boa, é diferente uma slot de 6 canaletas, nesse caso aqui, que seria o equivalente a 2 slots de 3 canaletas com a quantidade de figura que ela trabalha, ó. Só que nessas primeiras 3 canaletas nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Só aqui nós temos 13 figuras nessas 3 canaletas. Uma slot, exemplo, da Fortuny Tiger tem 9 figuras em tela, não tem mais que 9 figuras. Só para vocês verificarem que o que faz o prêmio são as combinações das figuras mais fortes com as médias com as mais fracas, intercalando pela funcionabilidade que está especificada nas regras do jogo, a linha de combinação da slot, se ela é vertical, se ela é só horizontal, se ela é diagonal, enfim, isso tem que ler tudo nas regras aí, tá bom? Então vamos lá fazer um exemplo aqui, deixa eu baixar um pouquinho essa bet aqui, vamos fazer um exemplo aqui de uma compra de bônus de um 80, só para vocês verificarem o número de tela, é um bônus de 40 reais, nós vamos comprar ele na linha de 80, beleza. Só para verificar o funcionamento, ó. Vamos ver que número de tela que vai dar. Deu o 11.520. Então vocês vão verificar que aquele 11.520 é o que vai marcar agora no bônus de hold win. Ó, ficou os espaços do número 11.520 fixado. Vocês perceberam que não é como a Tor, que em cada rodada ele vai gerar um outro número. Aqui não, quando o sistema é Mega Ways com o sistema Hold Win, vocês têm que perceber bem como que funciona tudo isso para saber se vale a pena, com que tipo de banca, enfim, né? Eu não sei se vai pagar o bônus aqui, ó. Então, se ele preencher até essa linha máxima aqui, ó, eu acredito que ele aciona ali o Futuri, ou tem que cair o Futuri mesmo. Não, aqui ele vai dar a linha de multiplicador. Beleza, ele preencheu uma, ele dá a linha de multiplicador. Vamos ver o que, que vai acontecer nesse bônus aqui, se vai pagar ou não. E se vai preencher? Se preencher o máximo dessas colunas aqui, ouro sobre azul, né? É o que seria ideal aí, mas não sei se vai ser o que vai acontecer. Última rodada. Deixa eu ver, tem a última rodada. Vamos lá ver se pega na última. Não, não pegou. Fechou por esse lado, vamos ver quantos multiplicadores vão dar vezes a aposta, né? Um bônus que nós pagamos, acho que foi 80. Vamos confirmar isso daqui. Eu acho que não paga o bônus. Não consegue pagar o bônus, não. Mas para vocês entenderem bem que o intuito do vídeo aqui não é se ele vai pagar ou vai deixar de pagar o bônus. É para vocês entenderem a conjugação de sistema. Cada provedor que vocês vê Mega Ways, ó, não pagou o bônus. Vamos comprar mais um bônus de... Não, quase pagou, é um bônus de 40. Beleza, quase pagou, não se perdeu tanto. Vamos ver que número que vai dar de tela ali, ó. Deu o número 14 mil, ó. Mais espaço ainda, então... Pô, pode ser aqui que a gente, se aí pegar slot com o número máximo de tela aqui, mais espaço tem para cair multiplicadores. Então, no sistema Mega Ways e Hold Win, isso é muito importante entender como que funciona. Se você comparar Mega Ways da forma que é o bônus da slot da Tor, ele em cada rodada que ele dá, se ele der 14 rodadas, ele vai gerar 14 números diferentes ali. Então, você tem chance de chegar ao número máximo. Aqui na... No sistema Hold Win, não. O número que para lá na frente é o número que nós entramos para dentro do bônus com o número de tela Mega Ways fixado ali. Entendeu? Entendeu? Só dispensar aqui no negócio no computador. Mas vocês perceberam bem. Vamos ver como que vai ser esse bônus aqui. Temos mais duas rodadas ainda. Ele fechou até com um número bom, não fechou com um número ruim. Agora vai depender muito também da questão do bônus. O bônus é o fator sorte, não... Não tem como prever nada nem a nível de bônus. Ó. Não pagou o bônus também. E vamos fazer um terceiro bônus. Ó. Pagou 8 e tal. É um bônus de 40, né?
E vamos fazer uma terceira compra aqui nessa linha de bônus para verificar que número que vai dar de tela ali. Deu um número 4.800, é um número baixo, então tem poucos espaços ali para entrar multiplicadores, ó. Não tem tanto, ó. As colunas, os espaços são maiores, né? Que é aquele bando de quadradinho pequenininho, entendeu? Então é isso aí. Mas tem vezes que o que paga menos é mais no mundo de slot, né? Tem vezes que aquele bônus que a gente acha que não vai pagar nada é o que de repente um que paga tem muito, mas não é algo que se acontece a todo momento, nem a toda hora, enfim, ó. Vamos lá, esse está preenchendo mais. Vamos acompanhar esse bônus no sistema MegaWays com Hold Win pelo provedor, né? Que MegaWays é o sistema da Big Time Games. Para todo mundo que já sabe, seguiu o vídeo 1. Se você não assistiu o vídeo 1 da série MegaWays, assiste o vídeo 1 e o vídeo 2, pessoal. Tá aqui no canal, viu? Tá no canal e tá também nas minhas outras redes sociais aí, tá? E se quiser seguir também Marcelo Lisboa lá no Instagram, Marcelo Lisboa, tracinho embaixo, underline... oficial, beleza? Ó, o bônus tá querendo preencher tudo. Se preencher tudo, abre multiplicadores aqui em cima. Aí ficaria mesmo essencial, né? Era o excelente aqui para ver se a gente pegava aqui um bônusinho de bet baixo. Estamos subindo banca devagar, fazendo um processo de mineração de etapa 1, 2, 3, 4, 5. Estamos indo, pessoal. Vamos ver onde nós vamos levar essa banca aí, né? Vou ter que sacar grana dessa banca, não vai ter jeito. Vamos ver se fecha lá uma imagem por esse lado. Ele fechava essa coluna. E aí não era nada mal, né? Quantas tem para fechar? Tem a 1, tem a 1 e a 6 ali para fechar. Só cair qualquer uma aqui que fecha elas aqui, ó. Mas já sabe, né? Fatorzão sorte tem que bater em cima aí no couro do bônus, né? Senão não dá certo, né? Bom, então vocês perceberam bem, pessoal, que o sistema MegaWays, quando se fala... Ó, não pagou bônus também, não. 20, ficou faltando aqui. Vamos fazer um terceiro, um quarto aqui. Deixa eu aumentar essa bet aqui, quem sabe aqui numa bet um pouquinho mais alta. Uma bet 2,40. E vamos fazer metade dele aqui, 120. E vamos ver o que acontece aqui, ó. 18.900, ó. Um bom número aqui, ó. Bastante espaço, ó a quantidade de quadradinhos que tem, ó. Se pega um bônus que paga no número alto, poxa vida, aí dá pra forrar bem, né? Vamos ver, eu acho que esse bônus aqui pode ser o bônus que possa pagar alguma coisa. Opa, não deixa de cair, não. Tô olhando aqui porque a câmera tá aqui na minha frente, viu, pessoal? Beleza? Bom, vamos lá. Vamos acompanhar aqui MegaWays, Hold Win, mais um vídeo aqui das novas linhas de treinamento da Big 90, explicando para vocês funcionabilidade de slot na prática mesmo, na realidade, como que elas funcionam, como que analisa os sistemas de slot e muitas outras informações aí. Serve para ajudar muito o jogador a aprender mais, né? Com certeza, né? Já sabe que o fator sorte é o fundamental, né? Batendo ali devagar, ele tá fazendo na última rodada para dar aquele suspense, né? Cai um vezes dois ali. O bom é se cair um futuro ali, né? Um presente ou um passado também, né? Um past ali. Não tinha problema nenhum, não. Cai no multiplicador 1, bet 2,40, bônus de 120. Vamos ver. Bom, pessoal pode perguntar, qual que é o sistema que você mais gosta, Marcelo? Eu gosto muito das MegaWays do sistema da Thor. Gosto da MegaWays no sistema com Mega Rios também. Hold Win também gosto, não desgosto não, pessoal. Mas muitas vezes vai depender de tipo de banca que vai se fazer uma jogada, né? Se é uma jogada média, mais baixa, não tem um problema de fazer nessas slots assim, entendeu? De Hold Win. Se é uma jogada média, mais alta, já prefiro um sistema já ou Drop Crash, Extra Queda, direta, enfim, como vai do raio, enfim, como o pessoal fala, né? Como a Gates of Olympus, ó, não pagou o bônus, entendeu? Então, beleza, vamos fazer mais o último aqui para encerrar o vídeo aqui, beleza? Para o vídeo não ficar tão longo também. Vamos ver qual que é o número que a gente sai de tela, 6 e qualquer coisa. Nenhum dos bônus aqui nesse provedor aqui se pagou absolutamente nada. Vamos ter que fazer linha de recuperação com nosso sistema, metodologia de mineração, né? Com calma, né? Estamos aí em luta, devagar, jogando baixo, bancas altas, jogando baixo, devagar, equilibrando... para recuperar a grana de cassino, que não é fácil não, entendeu? E conhecer sistemas, conhecer técnicas de slots também ajuda bastante a escolher melhor uma slot, onde se aposta mais, onde se aposta menos, e eu acho que isso também é fundamental. Vamos ver se esse bônus aqui, se é um que paga aqui, não, também não vai ser não, né? Mais um que não pagou, 33. Bom, pessoal, o vídeo é esse, sistema MegaWays com sistema Hold Wins, aí cada um de vocês tira suas próprias conclusões, testando uma slot ou outra com muita prudência, com muita responsabilidade. Espero que vocês estejam gostando dessa série de vídeos aqui da Big 90.
beleza? Deixa aqui um like forte, compartilhe bastante o vídeo se você gostou do vídeo, tá gostando das novas séries, muitas slots novas, muitas explicações de sistema na prática, mostrando para vocês aí, dentro aqui dos novos conteúdos da Big 90. E também os treinamentos dentro dos grupos Big 90, os três pilares, tá chegando aí para todo mundo aí, tá bom? Mega abraço para todo mundo, Marcelo Lisboa e valeu!